Cerca de 700 crianzas y profesores do preescolar e do primeiro ciclo das escolas públicas e privadas do Concello de Xaves disfrutaran para celebrar o Día Mundial da Crianza. Esta iniciativa foi realizada pela autarquía en colaboración con Iberdrola no ámbito dun protocolo existente entre ambas relacionado con o proxecto do sistema electroproductor do Támega que está a ser desenvolvido por esta empresa. Fixemos unha especie de protocolo con as cámaras afectadas donde Iberdrola patrocina unha serie de eventos que tengan que ver con crianzas, con o medio ambiente, con temas de desporto, e é unha ayuda, unha especie de patrocinio con as cámaras. Nos levamos prácticamente desde 2019 que non facíamos nada así. Yo esta mañana cuando ya llegamos y vimos tanta crianza y tanta diversión, yo, ¡ay, mesa saudade! Nos ya queríamos tener este tipo de eventos. Iberdrola gosta de ver os miúdos, gosta de ver eles brincar, como gostaron do evento, para nós é moito bom. Apesar de ser um ano atípico, naturalmente ainda com um conjunto de condicionamentos resultante desta situação pandémica que vivemos, mas ainda assim sente-se a alegria, o calor, enfim, no rosto das crianças, que depois de um ano, que o ano passado não pudemos fazer, este ano já o podemos fazer. Estamos a fazê-lo num espaço aberto, num espaço com um certo condicionamentos, é verdade. O Fortson Hotel tem estas condições excelentes para que este tipo de iniciativa se concretizem. O que nós quisemos é transmitir para as crianças que há alguma normalidade. O que nós procuramos sempre é que estas iniciativas possam ser promovidas com a cooperação, de um conjunto de pessoas da nossa comunidade. Há um conjunto de animadores sociais, de animadores, enfim, de artistas de rua, e sempre que há disponibilidade, a primeira iniciativa é, de facto, permitir que os nossos possam contribuir para esta alegria, para este colorido, e também, naturalmente, para a sua integração e para procurarem vencer este ano de dificuldade. Devo dizer que esta é uma iniciativa que está a ser promovida aqui em Chaves, está a acontecer aqui no Forte, mas também está a acontecer noutros espaços, designadamente agora no centro escolar, em que quisemos levar alegria, espalhar alegria a todos os edifícios, a todos os cantos onde é que haja crianças. Depois dizer que é uma iniciativa que conta com um financiamento da Iberdrola no âmbito das medidas compensatórias, e que o ano passado não foi possível fazer e que este ano estamos a concretizar, e esperemos que nos próximos anos possam ser também concretizadas, porque é nesta relação de parceria, de cumplicidade, de compromisso, teremos mais capacidade de fazer mais e melhor pela nossa comunidade. E também queria dizer aqui, de todas as nossas crianças, e portanto dizer que neste dia devemos ainda de uma forma mais particular olhar para as crianças que de alguma forma têm algumas limitações, e que nós sabemos que precisamos olhar para elas, seja porque o contexto familiar não é adequado, seja porque não tem as mesmas condições de igualdade. Portanto, é o dia de afirmar a criança, afirmar a alegria, mas também olhar para aquelas que porventura têm que ter uma atenção mais próxima e mais atenta.